gustaba la chica llamada Raquel. Tengo la voz, la fuerza, estilo y papel. Si te gustas, vas a bailar como Ibiza. A gente saiu do Mirante, fomos pedalando até a Praia de Coqueirinhos, que é uma praia linda, linda, linda. Na minha opinião, uma das praias mais bonitas que a gente já passou. Indicaram pra gente fazer o banho de lama. Banho de lama é pra lá? É, você tem que ir pra beira-mar. Desce aqui e vai reto. É muito longe? Não, não. Aí quando você chegar mais lá na frente um pouquinho, aí vocês vão ver. Então tá bom. Todo mundo se banhando na lama, é isso? É. Tem que ir pela praia. Aqui dá pra ir pela praia, ó. Chegando lá, não tinha banho, porque a maré tava seca. Como tá muito quente, verão, chegando, A lama seca. No inverno, só que se encontra a lama. Tá falando que secou. Secou. Gente, secou. Secou. Ah, mentira, não tem lama presente. Porque ela seca, por causa do verão, como é muito quente, ela seca. A não ser se pegasse uma semana de chuva, caso chovesse muito, que daí a lama se... É, não chove há muito tempo, né? A gente tá presenciando isso, né? Agora aqui a chuva é muito difícil. Ela é só passageira nessa época. Foi bom que valeu a pena esse vital, né? Não, é. Queria muito ter provado esse banho. Só que mesmo assim a gente resolveu ir visitar, porque o lugar é incrível. Tinha umas falésias enormes. Alucinante! E de pensar que o mar vem aqui, né? Vamos entrar, só pra ver, depois a gente tira foto do pico que a gente acha mais alucinante. Me sinto um lugar tipo assim, Jordânia, Marrocos, sabe? Vou tirar agora. You have been a refuge for me, a tower of strength in the face of the enemy, enemy, enemy. Come on, buddy, by the enemy, the enemy. Flow entre mi clan, mi voz como Jackie Chan, que lo que dan mil cuentos, mil promesas que enganchan. Yo sí, yo fui. Lo que te digo, people. Depois a gente foi pra Vila de Nazaré. Habla tú, habla como si yo te fuera ajeno. Habla tú, habla política cochina, vemos ver. Pegamos o asfalto e o sol estava queimando a nossa cabeça, porque o asfalto estava pegando fogo. Depois desse sufoco de sol, de asfalto, de calor, a gente chegou em Barra de São Miguel. A gente ia dormir lá mesmo, em Barra de São Miguel, na nossa programação. O pessoal da Praia do Francês tinha dado uma dica pra gente conhecer a Praia do Gunga, que é um ponto lindo, assim, visual maravilhoso. E a gente pegou esse barco. E a gente começou a brincar, a cantar lá, se a canoa não virar, olê, olê, olá. Eu chego lá. E é isso, a gente tá indo agora pra Praia do Gunga, por isso a gente tá pegando essa pequena embarcação, essa canoa.